Atlético Paranaense saiu na frente no primeiro jogo das semifinais da Conmebol Libertadores contra o Palmeiras. O Furacão venceu por 1 a 0 e ficou em vantagem para o segundo jogo na semana que vem. Aqui na Arena da Baixada, no primeiro duelo das semifinais da Copa Conmebol Libertadores, a festa foi da torcida do Furacão, o Atlético Paranaense, que derrotou o Palmeiras por 1 a 0. Gol marcado por Alex Santana ainda na primeira etapa. O Palmeiras começou até melhor. Olha essa chance desperdiçada pelo argentino Flaco Lopes, jogador que foi o substituto do suspenso Gustavo Scarpa. Perdeu! Depois o Atlético Paranaense não perdoou. Boa jogada trabalhada por Vitor Roque pelo lado direito. A bola chegou em Alex Santana e ele bateu muito bem no cantinho, sem nenhuma chance para o goleiro, o Everton. 1 a 0 para o Furacão. Girou, ajeitou, de um lado tinha o goleiro Everton, do outro colocou o Alex Santana. Explodindo a Arena da Baixada. O Atlético Paranaense teve a oportunidade de marcar o segundo gol. Mas depois o Palmeiras passou a pressionar em busca do empate. Sem pontaria, Gabriel Menino não acertou o gol. Na segunda etapa, o volante Hugo Moura do Atlético Paranaense foi expulso. Já tinha cartão amarelo e colocou a mão na bola nesse lance. Para nossa comentarista de arbitragem, Nadine Bastos, ele havia sofrido falta antes. Mesmo que tenha sido falta nele antes, que a gente viu ali no replay, ele não pode cair e a bola está em jogo, já que o árbitro não apitou e dá o tapa na bola. Então, se o árbitro não apita, a bola está em jogo, ele não pode fazer o que ele fez. O técnico Luiz Felipe Scolari também foi expulso após uma reclamação. Felipão, aos 73 anos, continua o mesmo. E o Palmeiras tentou o gol de empate até o fim, mas não conseguiu. Final de jogo, 1 Atlético Paranaense, 0 para o Alviverde. O Furacão jogará pelo empate na partida de volta na terça-feira que vem no Allianz Parque, também com transmissão ao vivo e exclusivo para a TV aberta no SBT. A equipe do Palmeiras é uma equipe muito difícil, uma equipe que vem há alguns anos conquistando o título, brigando, jogando junto, né? Muito bem treinado. Então a gente tem que parabenizar nossos jogadores, colocar a moral lá em cima, né? Mas a gente sabe que ainda está em aberto, né? A gente tem uma pequena vantagem, um jogo fora de casa, a gente precisa de todo mundo. Temos totais condições de chegar na terceira final seguida do Palmeiras, e eu acho que nós estamos todos concentrados e focados e unidos para que possamos na terça-feira reverter esse resultado, e eu acho que todo mundo no grupo está focado e tem qualidade para poder ajudar o Palmeiras. Ainda no final de semana, as duas equipes voltam a campo pelo Campeonato Brasileiro. Mas o jogo que vai valer o passaporte para a grande decisão em Guayaquil, no Equador, vai acontecer na próxima terça-feira no Allianz Parque, com a transmissão do SBT. Da Arena da Baixada, em Curitiba, André Galvão para o SBT.